Então, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que se iniciando mais um vídeo, iniciando mais um vlog aqui pra vocês pro canal. Acho que hoje é quarta-feira. Hoje é o nosso nossa primeira noite real aqui no apartamento. Desde que a gente chegou aqui em São Paulo, nós não tínhamos condição de vir pra cá. Primeiro, porque tava muito bagunçado. Segundo, porque nós estávamos sem água quente. Deu um probleminha no aquecedor, mas já foi resolvido. Tô tão ansiosa. Nós já estamos aqui para passar nossa primeira noite. Já viemos para morar, real, oficial. Agora é só eu, meu esposo e eu, pelas nossas duas filhas. Vocês vão estar acompanhando tudo aqui pra vocês. Se você é nova, se você é novo, já deixa seu like, se inscreve, me ajuda lá no Instagram. Se você não me segue lá, vou deixar passando aqui pra vocês. Mandinha assim o oficial. Como eu falei pra vocês, hoje eu vou gravar a nossa primeira noite aqui no nosso apartamento. Peço que não reparem a bagunça, porque tá tudo fora do lugar. A gente tá sozinho com as meninas. A gente tá tendo ajuda da Mariana, do Marcos, de pessoas que a gente vê foram muito bem acolhidas. Mas a gente também não pode tomar todo o tempo deles, né? Então, eles ajudam sempre que podem, ajudam, sempre estão disponíveis pra gente. Mas a gente também tem senso, né, gente? De não deixar eles aqui o dia inteiro pra fazer coisas. Pra gente. Então, o que a gente conseguiu arrumar aqui no apartamento, vocês vão ver, tá já bem assim adiantado, acredito eu, porque não é fácil, como eu falei pra vocês. Quando eles estão aqui, eles mexem alguma coisa da casa, eu fico com as meninas, a Manu, né, não tá na escolinha, então ela tá em casa, então ela requer muita atenção da gente. Então a gente tá se adaptando ainda à cidade, se adaptando aqui no apartamento. Ó, aqui é a janela do nosso quarto, da nossa suíte. Tá chovendo, gente, olha que delícia. Tá chovendo, vocês sabem que aqui é muito alto, né? Eu já mostrei pra vocês, ó, que é muito alto. Aqui colocamos as redes, eu nem mostrei pra vocês, mas nós colocamos rede em todas as janelas e também sacada. Aqui nós temos a televisão, que já foi instalada, mas vocês devem estar se perguntando: por que instalamos a televisão no quarto? A gente nunca teve televisão no quarto, a gente quer ter essa experiência. Apesar que a gente nem assiste. Mas nós queremos e nós compramos uma outra televisão, porque essa nossa já tá bem antiguinha, sabe? Ela não é tão tecnológica igual aquelas novas da Samsung. Então a gente comprou uma nova lá pra sala e essa aqui veio pro nosso quarto. A gente coloca ela na sacada, porque a gente ia fazer uma areazinha gourmet lá na sacada. Mas lá a gente deu sorte de pegar um dia chuvoso aqui. Então a gente viu que a chuva entra muito lá. Então a gente colocou aqui no quarto que a gente achou melhor. Ficou legal. Aqui nós temos esse espaço, acredito que o ar-condicionado vai ficar por aqui. Tô com esse espelho aqui que eu ainda não sei onde eu vou colocar. E aqui tá uma bagunça, gente, socorro. Ó, entrando aqui, ó, tá sujo, ó, vou varrer aqui, que foi aonde instalaram, né, a televisão. Tem a nossa cama. Deu certinho, tem esse móvel aqui auxiliar. O closet eu já comecei a organizar, vou acender a luz aqui pra vocês verem. Como já tô um pouquinho adiantada aqui no closet, ó. Arrumei algumas gavetas. Essa aqui também eu já finalizei com biquíni, roupa de praia, saída. Aqui eu coloquei vestido. Gente, esse closet é maravilhoso. Nossa, ele é muito espaçoso. Aqui parece que ele é menor do que o guarda-roupa que a gente tinha lá em Valadares. Porém, ele é mais dividido, tá vendo? Ele tem as divisões melhores. Então, ele dá a impressão que cabe mais coisa. E aí eu tô organizando, gente. Tem muita coisa fora do lugar. Não organizei ainda essa parte. Tem caixas aqui ainda. Não organizei a parte do Matheus. Mas é o que eu falei pra vocês. De pouquinho nós vamos organizando. A cama também tá bem bagunçada. Tanto a Manu, tanto a Bela requer muita atenção da gente. Então a gente dá uma atenção assim pra ela. Aqui no escritório também tá bem bagunçado. No quartinho das meninas nós montamos as camas. Tá lindo, gente. Vou mostrar pra vocês. Ou ia colocar a persiana lá do quartinho delas, mas eu acho que essa janela não comporta com persiana. Eu acho que vou permanecer só com a janela mesmo, porque ela já fecha e já tem um blackout incluso. Então eu acho que a persiana talvez não vai ficar legal aqui. Que é o quartinho delas. Aqui nós vamos mandar fazer. A gente não trouxe guarda-roupa, porque aqui nós vamos fazer um guarda-roupa planejado. Tá vendo? Essa parede aqui nós vamos fazer um planejado pra guardar todas essas roupinhas delas. E depois nós vamos doar essa cômoda. Eu só trouxe essa cômoda pra não ficar tanta roupa dentro de sacola. Tudo isso aqui, só aquilo ali que não, que é a cortina. Mas de resto, é tudo roupa das duas. Tudo roupa que tá ensacolada.
E que roupa que tem que ir pro guarda-roupa, porque não cabe na cômoda. Então, enquanto a gente não faz o guarda-roupa, eu trouxe a cômoda, porque eu sabia que guarda-roupa, né, essas coisas de planejar demora. Então, fica ali na cômoda por enquanto. Que tá bem bagunçadinho, sabe? Tem muita coisa pra gente mexer aqui ainda. Enfim, aos poucos nós vamos mexendo. Aqui é a persiana que eu falei pra vocês, ó, que eu ainda não sei se eu vou colocar. Inclusive, me dê dica se eu coloco ou não ela. Ela é bonita, sabe, gente? Mas eu não sei se vai ficar legal aqui, não. Ah, eu acho que não tem como, ó. Porque se a gente for colocar. Tô vendo ali, tem tipo um ressalto, tá vendo essa janela, ó? Então, se a gente colocar ela assim, ela vai tipo vir pra frente. Eu acho que essas janelas são próprias pra não colocar cortina e nem persianas. As duas estão aqui na sala, eu vou mostrar pra vocês, ó. Tá bem bagunçadinho, mas tô mostrando a realidade aqui do nosso primeira noite. Eu não sei quantas horas é. Instalaram aqui também, ó, a cortina. Essa cortina ficava lá no nosso quarto de visitas, ó. Aí nós passamos ela aqui pra nossa sala. Ela ficou pegando no chão, mas isso depois a gente dá uma banha, ela acredita que vai ficar perfeita, ó. É uma cortina bonita, eu gosto dela, ela é branquinha e ela também tem essa parte de trás que é o blackout, então ela não deixa passar tanta claridade. Ó, esse chão, ele é muito fácil de limpar, parece é muito fácil de limpar, né? A gente comprou aqui uma vassoura mais delicada pra varrer, o Matheus tá varrendo aqui porque tá muito sujo. E aí depois nós vamos passar um pano úmido. Eu vi algumas pessoas falando que passa lustre imóveis, pra ficar brilhoso, sabe? Como é um piso laminado, então eu acredito que depois a gente quer comprar pra deixar esse piso mais bonito, mais brilhoso. Mas ele é bonito, né, amor? Lindo. Piso limpinho, só me parece que esse piso demora a secar. A gente não passou pano molhado, tá, gente? A gente sabe que esse piso não pode molhar. A gente passou úmido e mesmo assim, ó. Eu não sei se é porque o tempo tá frio, olha como é que tá. Tá vendo? Aqui já começou a secar porque eu acho que tá ventando. É, ó, como é que o tempo tá fechado, tá vendo? Hoje choveu. Nossa, gente, que delícia de tempo. E mesmo assim, tá bem molhadinho. Não tá um piso seco. Vou preparar aqui agora. Uma mamadeira já tá limpa. Eu vou passar uma água mesmo pra gente dar pra Bela. Vamos ver se comigo ela vai aceitar. Comigo não, né? Comigo por perto. Vou pegar aqui uma água mineral. O leite que eu tô usando é esse, Nestogeno. Bora lá. Gente, eu tava. No primeiro dia que eu peguei isso aqui, tinha um trem grudado aqui. E eu tava tentando pegar com um negócio. Mas aí vocês me falaram que são a pazinha que soltava. Ó. 30. 60. 90. 120. Aí que agora, o que que eu faço? Tampo. Guardo o leite, coloco aqui e misturo. Eu não tô acostumando ela a tomar leite a esquentar água. Como a água já é mineral, então do jeito que tá aqui, a gente já dá. Por quê, gente? Porque senão depois ela só vai querer tomar a mamadeira morna. E se a gente estiver, sei lá, num lugar que não consegue esquentar? Então eu já acostumo ela a tomar em temperatura ambiente. Não tá gelada, não. Se tivesse gelada, eu ia dar só uma aquecida só pra tirar o gelado. Mas não tá gelado, ó. Vamos ver se ela vai pegar aqui comigo pro pé. Então, meu bem, tentar a sorte. Pegar um paninho pra dar ela. Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs? Hiding all my roads to you. Uh-oh. And if I fight, will I come to life? Calling for all your light. Giving all my heart to you. Uh-oh. And I've been falling, I've been lost. And I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Oh. And I've been carried, I've been dragged.
And I've been lucky, torn inside. I put it to rest because I'm coming home, coming home. I am done. I will stay to find every hidden sign. Taking all my roads to you. Agora são 6h47 já. Nós estamos com um rapaz aqui em casa que tá mexendo ali no interfone, porque o nosso interfone não está funcionando. E aí o Matheus tomou um banho com a Manu. E daqui a pouco eu vou tomar um banho com essa garotinha aqui que tá brincando. Eita, Bianca, você vai tomar um banho com a mamãe? E aí, gente, eu tô apaixonada. Parece que essa cortina foi planejada aqui. Só tá pegando ali, né, no chão, mas isso é o de menos. Tá ficando tão lindo as coisas aqui. Muito, muito lindo mesmo. Olha a situação da geladeira. Gente, só água, só vento. Só vento. Tem nada. Acredito que amanhã a gente faça a compra do mês. E aí eu já começo a fazer as coisas aqui em casa. Mas por enquanto a gente tá vivendo de marmita. Então, vou tomar um banho com a Bela. Pensa no cabelo que tá assim, nazarinho de sujo. Minha sorte é, qual que vocês preferem? Só a branca ou a branca com amarelo? Comenta aqui, gostei dessa amarela, deu um contraste. Gente, só o meu cabelo tá tão sujo. Nossa, tá muito sujo, tá dando pra ver até a diferença do mega. E tá coçando, tá muito sujo, não sei quantos anos eu não lavo esse cabelo. Eu vou hidratá-lo e vou lavar ele bonitinho. Agora, bora lá, hidratar com a minha máscara. Queridinha, que é a minha máscara de melancia. Prontinho, tomei um banho. Tá frio, gente, tá frio. Vocês não tem noção, tô bebendo água quente. Saí, já tô morrendo de frio. Eu vou ter que secar meu cabelo e deixar secar natural. Mas se eu deixar ele secar natural, vai demorar a secar. Além do que, tá frio. Had me at a low. Cause where you go is where I go. You can write out of the blue. I wanna do what you want to. Primeira noite com meus amigos. O Marcos, ele fica de máscara dentro de casa. O Mari veio cá trazer um carregador pra mim. Pertinho, né, amiga? Um minutinho. Como é que ela tá bonita? Mostrou o cabelo dela, gente. Ela foi pro salão hoje, ela tá toda, hein? Aí a gente aproveitou que o Marcos veio, que o Marcos e a Mariana veio. A gente não, né? O Matheus foi no supermercado, eu fiquei aqui com a Mari, com as meninas. E nós compramos coisas. Por quê? Porque nós estamos passando fome. Não tem nada, não tem nada. Eu vou limpar essa geladeira aqui nesse vídeo mesmo. Eu vou tirar aqui as coisas e vou mostrar pra vocês. Então bora lá, vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. Não é vídeo de compras do mês ainda, porque isso aqui é tipo pra gente sobreviver. Vocês viram, não tem nada na geladeira. Então isso aqui é só pra gente sobreviver mesmo. Parar de comer um pouquinho de marmita, besteira. Igual agora à noite. Nós tivemos que pedir lanche, porque Marcos e Mariana chegou aqui agora. E aí a gente nem ia no supermercado, na verdade. Aí a gente aproveitou e ele levou o Matheus. Então isso aqui é pra gente sobreviver. Nós vamos alugar um carro. Acredito que é amanhã, então vai ficar mais fácil. Aqui tem biscoito de polvilho. Aqui tem presunto, tomate, cebola, batata, alho, mostarda, ketchup. Adoro esse ketchup, ele é baratinho, mas é uma delícia. Molho de tomate, macarrão, que já tem um tanto.
comprou mais. Aqui, melancia, frutinha, né? Laranja, manga, melão. Achei o máximo, ó. Já vem cortadinho, gente. Isso aqui eu só vou limpar e já vou deixar ele cortado. Suquinho, mas não adoro esse suco. Falei com a Mari que eu nunca tinha visto essa marca. A gente compra... É Tial? É Tial, né? Uhum. Aqui tem essa marca que fala Vigor. A Mari falou que é boa. Aqui tem Danoninho. Tutti Frutti? Ai, acho que o Matheus errou, hein? Agora de morango. Morango e banana? Vou te falar, viu? Aí aqui tem pão de forma, acredito que é pra fazer misto. Banana e carne. Ah, não, tem sal e maçã aqui também. Vou comprar potes pra colocar essas coisinhas, sabe? É macarrão, biscoitinho. Eu já tenho desses aqui. Mas eu... Cadê? Nem sei cadê. Eu preciso de uns maiores, ó. Esses aqui, ó. Mas esse não é muito bom, não. Esse é pequenininho. Eu preciso de pra colocar alimento mesmo. E aqui tem carne, ó. Tem barriga. Nossa, isso aqui na airfryer, hein? Delícia. E tem colchão mole, que acredito que é pra cozinhar. Ou não, né? Tá tipo carne de bife. E é isso aí. Vou mostrar pra vocês agora o nosso lanche que chegou. Mas eu não vou guardar esse aqui agora. Vou fazer a Belinha... Vou jantar. Fazer a Belinha dormir. Pra depois a gente guardar. Porque eu tenho que limpar a geladeira por causa da mudança, ó. Ela não tá tão suja. Mas tá vendo, ó? Tá cheio de coisinhas que estão me incomodando. Aí eu vou limpar. Vou limpar tanto aqui. Vou dar uma passadinha de paninha aqui. Pra ela ficar já bem bonitinha, limpinha. Pra receber os alimentos. E aí depois, acredito eu que daqui alguns dias, essa semana mesmo, a gente já pode fazer a compra do mês, né? Que aí isso aqui eu acho que dura... Amiga, você acha que a gente que come muito, você acha que isso aqui dura quanto tempo com a gente? As meninas que comem o dia inteiro fruta. Fala a verdade. Tu já sabe mais ou menos? Tem uma noção. Três dias. 3 a 4 dias. Eu ia falar isso. Eu acertei, hein? Tá bom, hein? Tá conhecendo. Tô. Gente, isso aqui dura pra gente 3 a 4 dias. Eu ia falar três dias ou quatro. A gente come muito, cara. Depois vamos ver quantos dias. Vamos ver. Aí dura um dia, sabe? Diz que nós vamos falar muito mais priorizado. Aí amanhã não tem nada mais. Não, nessa também não, de misericórdia. Mas isso aqui deve durar uns 3 dias. É, 3 dias, eu falei. É. Vamos ver, tem bastante fruta. É, vamos ver. Aí os meninos chegaram aqui com lanche, ó. Opa. Opa! Opa! Comprei no hamburgueria que a Mari indicou. Aí eu falei, vim pela Mari. Mandaram uma coca. Tá, a blogueira tá estourada, viu? Só a gente já foi quase R$200, hein, amor? Só de lanche. What you do? You know that all I think about is you. Say things you say. I don't know how you make me feel this way. I got you inside my head, inside my head, and you're never coming out. I don't know what you do to me. Maybe I'm insane. Oh, I just want you to stay. E é isso aí, ó, jantamos, a Manu dormiu, aí só ficou a Bela aqui com a gente, a Mari foi embora, como eu falei pra vocês, ela só veio trazer um carregador que tinha ficado na casa dela pra mim, aí ela foi embora. E aí agora, vou limpar a geladeira pra me guardar essas coisas e organizar ali também. Will I cry? Will I leave behind? Então vamos lá, gente. Limpei, vocês viram, né? Limpei aqui a geladeira, tanto o congelador, tanto a parte de baixo. As meninas estão dormindo, graças a Deus, Belinha dormiu. E aí as coisas que o Matheus comprou hoje pra gente sobreviver nesses primeiros dias, até a gente fazer a compra do mês, eu já coloquei aqui, tá vendo? Suquinho, danoninho, aí tem as frutas, eu não cortei porque eu tô sem vasilha plástica, então eu preciso comprar. Aí que ficou meus frios, as duas carnes, isso aqui a gente vai fazer amanhã. Essa aqui provavelmente nós vamos fazer também na janta. Eita, teve um que acordou, hein? Ouvi um choro. Essa nós vamos fazer de almoço. Aí aqui tem frutas. E ali tem algumas outras coisas que ele comprou. Ali eu coloquei alho.
batata, cebola, tomate e mais frutas. E a geladeira ficou assim, limpinha, graças a Deus. Olha que delícia. Aquela carne de porco que o Matheus comprou, ele já temperou. Amanhã ele vai fazer pra gente. E aí ele deixou aqui na vasilhinha já marinando. Eu vou arrumar agora o closet, porque tá muito bagunça no closet. Vocês vão ver como é que tá. Ó, tava tudo bonitinho, né? Já tinha arrumado aqui em cima. Olha a bagunça que eu fiz de novo. Ai, socorro! Gente, eu fui gravar um vídeo aqui agora das comprinhas. Eita, gente, que novo aqui. Das comprinhas, as primeiras comprinhas aqui pra casa. E aí eu fiz essa... Eita, a Belinha tá acordando. Eu fiz essa bagunça aqui. Mas eu vou aproveitar, como eu comprei esse jogo, eu quero fazer a cura das minhas panelas antiaderente. Então, eu vou deixar aqui em cima e vou fazer com vocês. O Matheus tá lá no closet arrumando a parte dele. E enquanto isso, vou ali socorrer minha filha, gente, porque ela acordou. E deixa eu falar uma coisa aqui com vocês. Antes que me perguntem, eu nunca fiz cura em nenhuma panela antiaderente. Então, eu não sei se essa é a forma certa. Eu só vou fazer dessa forma. Foi porque eu vi uma moça ensinando em vídeo. Então eu vou fazer dessa forma. Vamos lá. Ela pede pra gente pegar um pincel. Vou pegar esse pincel aqui. Aí ela pede pra colocar um pouquinho de óleo em cada uma. Eita. E aí, ela fala pra gente vir com o pincel e... Então, acho que essa aqui foi demais, né? Espalhar. Eu espalho aqui com o pincel. Nela toda. Vou espalhar nelas todas. Vou fazendo assim, pouquinho a pouquinho. Porque aqui no fogão... Não tem muita trem. Como eu falei pra vocês, vou espalhar aqui com o pincel. Com o pincel. Eu acho que eu passei muito óleo, gente. Será que pode dar ruim? Pode, né? Acho que eu exagerei no óleo. Mas aí eu tô espalhando aqui, ó, com o pincel. Toda a panela. E agora eu vou ligar aqui o fogo. E vou deixar de 2 a 5 minutos. Oi, gente. Prontinho, ó. Ficou assim. Ó, o óleo escorrendo, tá vendo? Eu acredito que é assim que tem que ficar. Agora eu vou esperar ela esfriar, jogar esse óleo fora. Vou fazer nas outras, esperar esfriar pra me lavar. Pronto. Fiz aqui a cura em todas. Agora é só esperar esfriar. Porque a mulher falou que tem que esperar esfriar. Pra lavar amanhã. Acho que tem que tirar esse óleo, né? Vou tirar também, vou jogar fora. Aí amanhã eu já lavo, porque ainda tá quente. Bom, gente, já são quase 1 hora da manhã. Estava lá no closet. Belinha começou a chorar. Ela tá chorando muito. Não sei o que que é, não sei se é dor, não sei se ela tá estranhando. Ela tá chorando muito. Aí eu vim com ela pra cá, eu nem gosto de acender a luz assim, com ela quando acontece isso, mas eu tô gravando aqui pra vocês, eu tive que tirar ela do quarto, porque senão ela ia acordar a Manu, mas não tava dormindo lá no nosso quarto. E aí eu acho que eu vou fazer ela dormir e vou dormir também, eu tô muito cansada, eu não terminei nem as coisas aqui na cozinha, nem no escritório, lá no closet, mas eu adiantei muita coisa. E o pai dela... Tá mexendo algumas coisas da nossa empresa, né? Da Elegância. Então, ele não pode ficar com ela. Porque ele tá agilizando algumas coisas do nosso lançamento, dos produtos. Aí, eu não consigo fazer as coisas com ela. Ela tá chorando muito, gente. Me chorando muito. Eu tive que parar ele pra ele me dar uma ajuda, porque ela tava fazendo um escândalo. Agora ela parou. E ela não tá passando mal. Acho que é dor também, que ela tem muito gases. Ela tá olhando pra lâmpada. Mas é isso aí. Amanhã eu gravo um pouquinho mais do meu dia. Bom dia, família! Aqui, aqui. Fala assim, oi, meus amores. Olha aqui, filha, você. Oi, meus amores. E a Bela, mãe. Hã? Tu vai tirar a Bela? Bela. A Bela? Gente, acordamos agora, 7 e pouquinho. Vou cortar aqui uma melancia pras meninas. Ai, Bi.
Você quer que abra a melancia? Não, é meu. É seu? A melancia é da Manu? Dormimos bem, dormimos sem ventilador. A gente vai ter que comprar um ventilador hoje, porque não dá não, viu? E aqui parece que não tem negócio de ar-condicionado, então nós vamos ter que comprar um ventilador. Agora são 8:30. Nós vamos descer um pouquinho com as meninas. Onde você vai? Ei, mocinha, onde você tá indo? Escola. Escola, né? Não, minha filha. Nós vamos brincar um pouquinho, tá? Ó, gente, aqui. Tá, passa por aqui, ó. Vem cá. Tá parecendo que tá quente, mas tá quente não, rapaz. Tá ventando frio. Não tá ventando frio, mas tá fresco, sabe? Mas tá com sol. Tá uma delícia a temperatura. Que nós estamos na hora da piscina. Cuidado, tá, filha aí, mó? Meu bem! Cuidado aí com ela. Alegria. A piscina, meu amor, é? Piscina. Ixi, não dá nem pra ver o nosso apartamento aqui. Nosso apartamento é lá em cima. O que que é, Ana? Alegria, gente. A outra não, ok? Mas não pode ver uma piscina, gente. Isso aqui é uma peixinha. Aí aqui tem essas duas, ó. Essa menorzinha. Que delícia, filha. Eu não, tá frio. Só que tá gelada pra caramba a água. Eu não vou colocar ela não, vou deixar ela brincando aqui. Você molhou seu olho? E essa é enorme. Onde o Matheus tá? Piscina, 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 piscina. Anda, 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 não acaba, ó. Até lá. Isso aqui é tudo piscina. Amor, acho que eles fizeram essa piscina grande. Porque tem muito, muito apartamento. Se juntar todo mundo pra vir, cabe todo mundo. Olha. É grande demais, rapaz, o prédio. Nu. E a gente mostrando que chegamos. Tô até pegando as cadeiras do prédio. Sentar um pouquinho essas meninas. Manu tá adorando. Não pode não, filha, colocar a cadeira aí dentro. Não pode, mãe. Pode, eu vou sentar aqui com você, ó. Minha Bela, que gosta de chamar? Depois você me dá a Bela, só pra me sentar. Senta aqui, filha, ó. Aqui, ó. Ui, que gelada! Caraca, Joe! Não! Não tá dando moro nem pra colocar o pé. Nossa, tá gelada demais! Como é que a Manu tá aguentando, gente? Tá aguentando? Não, não entra não. Tá muito gelada. Tá frio. É isso aí, gente. Chegamos aqui agora no apartamento. Eu vou finalizar. Tira aqui, minha máscara. Eu espero que vocês tenham gostado de se acompanhar um pouquinho ainda do nossa primeira noite, né? Gravei até um pouquinho aqui pela manhã também, pra vocês verem. Eu vou começar outro vlog aqui pra vocês, porque agora... A gente vai fazer comidinha, nós temos que já voltar as meninas pra rotina, né? Agora que nós já estamos em casa, podemos fazer isso. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve. Você que ainda não me segue no Instagram, me siga também por lá, tá bom? Mandinha seu oficial, vou deixar passando aqui pra vocês, ó. Big beijo pra vocês, com Deus e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.